Protejam o bot! Deve ter equipamento nos destroços. Chegando, Kilo! Fique de olho e prepare-se! Thank you.
eu achei. Temos que dar um nome pra essa coisa. Segui Baird até a academia pra descobrir o que aconteceu com os cadetes. Eu descobri. Estavam todos mortos. O monstro que os matou iria pagar por isso. Então... Você está aqui como Major Paddock da URI ou como Soldado Paddock da CGO? Aquele que você menos gostar. O programa Braços Abertos pode ter cedido a você o nosso uniforme, mas nós continuamos inimigos. Bom, vamos resolver isto como inimigos, então. Ei, já chega! Abaixe-se. Vocês Gorazindis não eram conhecidos por tratar bem os prisioneiros. Sei que não sabem nada sobre isso. Eu não diria isso. Você não parece ser um cara que aceita ordens. E por que seguir Bert? Considere que eu tinha um motivo pessoal.